Olá, eu sou o Marcão, muito prazer, seja bem-vindo mais uma vez a este canal. Hoje é dia 2 de janeiro de 2020 e eu quero compartilhar essa situação, esta investigação sobre uma atividade paranormal que ocorreu recentemente em Sacramento, nos Estados Unidos. Bom, pessoal, no final do vídeo eu vou adicionar esta imagem que você está vendo aqui, porque foi esta fotografia que foi tirada pelo grupo que investiga o HPI, o nome completo do grupo você está vendo aí no finalzinho do vídeo, tá? Ah, esta foto foi batida pela, por uma das integrantes, por um dos integrantes desse grupo que se chama Angela Chesnante. Então lá no final eu vou adicionar alguns filtros e aí nós vamos ver se realmente, ah, no fundo dessa imagem, no fundo desta fotografia existe algum ser espiritual. Na minha opinião não se trata de um ser uh, material ou a sombra de um ser uh, encarnioso. Na minha opinião, se trata assim de uma atividade sobrenatural. Então vamos dar uma pincelada aqui na reportagem para a gente entender uh, a respeito do caso. Uma investigação de uma residência supostamente assombrada em Sacramento produziu recentemente algumas evidências intrigantes. Os membros dessa equipe, eles dirigiram-se para a casa de Chula Jackson no fim de semana, depois de terem sido solicitados a ajudar a investigar relatos de atividade paranormal. Chula Jackson, que mora na propriedade com o marido e três filhos, havia sido atormentada por ocorrências inexplicáveis que incluíam acordar e ver um velho em pé em cima da cama, ouvir sons de batidas estranhas. E encontrar fumaça e orbes negros na casa dela. Ao longo das investigações, a equipe relatou uma quantidade significativa de atividades incomuns, incluindo avistamentos de uma figura sombria. Talvez o mais intrigante de tudo, no entanto, tenha sido esta fotografia tirada pela investigadora Angela Chesnut, que mostra o que a equipe afirma ser Pessoa das Sombras. Então, na minha opinião, quando essa imagem, essa fotografia sofre a ação de alguns filtros, dá para a gente identificar-se em que existe um espírito lá no fundo da imagem.